Vamos aqui abrir o espaço aqui, não é? Para montar a churrasqueira aí. Tá lá minha irmã fazendo os cálculos do material, material que vamos usar. Vamos tirar aqui um pedaço dessa parede para abrir o vão. Trocar esse revestimento. Trocar o revestimento. Fazer um WC aqui, fazer um banheirinho aqui, não é? Fazer um banheirinho aqui. Com o revestimento, instalar a pia. Tá aí a pia aí, vamos instalar essa pia aqui, ó. Um novo trabalho, um novo prazer. Aqui estamos nós aí, ó. Vamos estar modificando aqui, fazendo uma área de lazer aqui. Fazer um WC e a churrasqueira aqui. Ô, Neumar, aquela última da pintura não saiu nenhuma. Eu vou ter que tornar a tirar pra ela lá. Não saiu nenhuma daquela pintura. Cutuca mais aquela coluna lá, quebra mais uma casquinha dela para ver a qualidade do concreto. Para ver a qualidade do concreto aí, que nós estamos aqui vendo se dá para tirar a parede. Não passa viga não, é um tijolo, um bloco daqueles de cimento. Abre mais para lá, ó. Onde tá o bloco? Lá, rapaz, isto. Jorge, aqui, isso aí, isso. Abre aí. Tá colado no bloco. Mas deve ter a ferro aí. Não vai, cara. Hã? Tá bom. É, tá bom. Aí tem ferro sim. É só fazer um reforçozinho de que é exclusivo, dá trabalho pra fazer. É, esse daí é. Pode furar mais, fura pra ver se acha ferro. Acha ferro aí. Filma. Olha lá o mestre Neumar. Só nos cálculos. É uma casa germinada. Vamos tratar da metade para cá. Vamos também fazer esse piso todinho aqui, ó. Até lá na frente. Todinho. Vamos também revestir aqui a laje. Aqui não vaza, né? Essas
rachaduras aí na massa que foi feito por cima da laje aí, mas é somente a massa aqui de cima que está fraca. Vou fazer uma capa aqui e vamos revestir. Permeabilizar, né? E revestir aí. Vamos também revestir aqui a laje. Aqui não vaza, né? Essas rachaduras aí na massa que foi feito por cima da laje aí. Mas é somente a massa aqui de cima que está fraca. Vou fazer uma capa aqui e vamos revestir. Permeabilizar, né? E revestir aí. Vai dar top impermeabilizante. Onze de março 2014, aqui estamos passando o Vedatop aí para vedar a água, não é? Para depois então revestir. Uma aí, 25. 13 horas e 25 minutos no dia 11 estamos. Tá aí a mulher também aqui, a vizinha, não é? Do feito os cantinhos pelo problema do vazamento. Que é uma casa germinada. Estamos no meio para cá, né? E do meio para lá é outra casa. Estamos aqui fazendo uma transformação. Vamos levantar aquele murinho lá um pouquinho ali, ó. Aquele murinho lá. Estamos. Vamos fazendo por etapa. Material vai chegar amanhã. Hoje é só estamos aí com o impermeabilizante na mão. Material chega amanhã. E aí está o Jorge. Agora ele está famoso, está saindo lá na internet para o mundo todo. Vamos rir lá na Bahia. Vamos rir de você lá na Bahia. Manda um beijo pra amanhã. Manda um beijo pra amanhã. Manda um beijo pra amanhã. Tá todo mundo te vendo lá. Tá aí o Jorge passando o Vedatop. São 1h07. 13h07. 13h07. Tá aí o Jorge aí já preparando o Vedatop pra gente passar nesses pisos aqui, ó.
Aqui nós vamos revestir, né? Vai ter umas rachadurinhas na massa. Na massa que foi colocado, não é? Muito fraca. Então, primeiramente, vamos dar um banho aí de Vedatop. Vedatop comum. Tem o Vedatop Flex, que ainda é melhor que esse aqui, certo? Se quiser que fica melhor, só pôr o Vedatop Flex. Fica melhor ainda. Então vamos passar um Vedatop aqui e depois sim vamos revestir. Não está vazando essa laje, né? Mas vamos fazer essa impermeabilização para aproveitando o ensejo de fazer o piso já. Fazemos a impermeabilização primeiro aí. Para prevenir, né? Prevenção. Tá aí o Jorge fazendo o preparo aí. Tem uma caixa solta lá. Já tem outra caixa solta aqui. E ele consegue. Já tá tudo quebrado lá embaixo. Já quebramos as paredes lá. Duas horas e 10 minutos. Estamos aqui. Primeira mão já foi dada. Vamos dar uma segunda mão aqui em cima. Vocês verem tudo bonito já. Vamos dar a segunda mão e revestir. São 10h30, 10h30, dia 11 de abril de 2014. Dia 11 de março, 11 de abril. Aqui está um trabalho que eu vou fazer naquele vão lá embaixo, lá, ó, tem um vão lá. Então vamos instalar dessa maneira aí. Estou aqui montando no chão, não é? Para economizar também o espaçador, não é? É uma maneira de economizar o espaçador. E fica retinho também. Melhor que isso aí não vai ficar mesmo. Porque estamos aqui num piso já reto. Montamos com cimento e cola aqui. Esse cimento, ó. Aqui, ó. Até durinho já. Cimento e cola com cimento. Cimento e cola mais barato ainda. Aquele de R$8, né? Que é o interno, o cimento de cola interno. Então eu fiz esse design aqui, né, para poder já levar já prontinho, durinho, lá pro local lá, instalar no vão. Isso aí vai ser para dar claridade, não é? Então ficamos assim, ó. Montei aí no chão, né? Esse aqui são placas de isopor, ó. Isso aqui são as placas de isopor da laje. Já estão todas, ó. Todas semi-rebocada, não é? Nós vamos montar a lajinha lá, ó. Tá aqui, ó. Com semi-rebocada. Não trincou. Isso aqui também é cimento e cola com areia e cimento, né? Já está toda semi-rebocada, esperando a lajinha aí. Tá aí. Hoje é 11 de abril, mês 4. 11 de abril. É? 2014. Montei tudo aqui os elementos de vidro, os blocos de vidro. E após secar, então nós vamos levantar ela e já levar prontinho para o local que eu vou colocar. É assim que a gente faz, montando bloco de vidro no chão. Lá. Já mostrei, montamos elementos vazados, montamos parede, montamos uma infinidade de tijolos aí, tudo no chão, né? Tá aí. Vou colocar ela ali, ó. Ali. Aquele vão lá, ó. Ó lá. É ali que eu vou colocar. Lá está. Elementos vazados, né? Foi colado no chão, né? Como eu já mostrei, foi colado no chão e montado ele prontinho lá. Aí está, sem espaçador, sem nada.
aproximar mais aqui para mostrar a junta como tá bonita. Montado separado, montado no chão e levado a peça já unida, colada. Aí, prontinho. Vamos sair para almoçar agora. 1 hora da tarde. Olha o Lucas lá em cima.